Sejam bem-vindos ao canal Jaque e Aquino de Moto, e hoje estamos trazendo mais um vídeo da Expedição RN, que é conhecer e filmar todas as cidades do estado do Rio Grande do Norte. E a cidade que vamos conhecer hoje é uma praia que está localizada no litoral norte do estado e é conhecida como a maior praia de pesca artesanal do estado. E a cidade que vamos conhecer hoje é Caiçara do Norte. Caiçara do Norte é um município do estado do Rio Grande do Norte que está localizado no litoral norte do estado, com uma população estimada em 6.572 habitantes. Seu lema é paz e prosperidade e faz divisa com os municípios de São Bento do Norte, Parazinho, Galinhos e o Oceano Atlântico, e fica a uma distância de 149 quilômetros da capital do estado natal. E quem nasce em Caiçara do Norte é chamado de Norte Caiçarense. E antes de continuarmos conhecendo este belíssimo município do litoral norte do estado, nós gostaríamos de pedir gentilmente para quem não for inscrito no canal, que por favor se inscreve. Se estiverem gostando desse vídeo, deixem seu like, compartilhem, comentem, ativem o sininho para os próximos vídeos da Expedição RN e venham com a gente conhecer Caiçara do Norte. Caiçara provém do tupi antigo, que designava uma cerca rústica feita de galhos de árvores. Tudo começou por volta do ano 1000. A região, assim como a maior parte do litoral brasileiro, foi invadida por povos tupis procedentes da Amazônia. Eles expulsaram os originais habitantes tapuias para o interior do continente. E no século XVI, quando chegaram os primeiros europeus, franceses e portugueses à região, ela era ocupada pela tribo tupi dos potiguaras. E no século XVIII, a economia da região se baseava na extração de sal, na pesca, na criação de gado e na agricultura. E em 1844, o missionário Frei João da Purificação orientou a construção da capela de Santo Antão. E em 1847, a localidade foi elevada à condição de distrito, pertencente a Touros. E no ano seguinte, ganhou sua primeira escola. Era a zona de pescaria de peixe voador. E o nome original da povoação era Baixa Verde. E em 1912, a povoação foi invadida pela Areia das Dunas, forçando a transferência do povoado. E o núcleo antigo passou então a ser chamado de Caiçara, a Velha.
na praia antártica, e a nova povoação e a vila atual e a sua atual capela de Santo Antão é de 1915. Passou a pertencer a São Bento do Norte e no dia 16 de julho de 1993, Caiçara do Norte recebeu o status de município. Por ser conhecida como a maior praia de pesca artesanal do estado, em Caiçara do Norte estão cadastrados na colônia de pescadores 300 barcos e 1.200 pessoas atuando na atividade pesqueira, com destaque para a pesca do peixe voador. Essa espécie de peixe é tão abundante no local que sua venda é usualmente tratada por milheiro, e cada milheiro com cerca de 142 quilos é vendido por R$ 40. A sua produção em 1998 foi de 1.100 toneladas. Por conta do fenômeno El Niño, em 1999, a produção caiu para 700 toneladas, sendo um dos recordistas Epaminondas Quirino da Paz, de 77 anos, com 18 milheiros. E Caiçara do Norte é ainda tida como um sítio de alimentação de outras espécies de peixe, como a sapuruna ou xira, a agulhinha preta, a agulhinha branca, dourado e a sardinha laje. Por ser tão próxima à cidade de São Bento do Norte, uma linha imaginária separa a cidade de Caiçara do Norte de São Bento do Norte. Isso é explicado através de sua recente e esforçada emancipação, que aconteceu no dia 16 de julho de 1994 e que foi motivada pelo corpo estudantil e pela população do bairro das Roças, que se sentia desassistido pelas políticas públicas, já que todas as escolas e postos de saúde ficavam localizados na cidade de São Bento. A resolução para grande parte dos problemas sociais da vila de pescadores só foi possível após a emancipação ser efetivada. Para demarcar a efetiva separação, foi construído um grande farol, Santo Alberto, sinalizador que aponta para o mar no marco zero da cidade, para que os marinheiros pudessem se localizar em alto mar e saber que estavam chegando perto de sua querida Caiçara. Após a sua independência, a cidade, extremamente religiosa, precisava de um santo protetor para seus moradores. Por ser uma cidade onde a pesca é um instrumento de trabalho de grande parte da população, o santo escolhido foi São Pedro, após a história do primeiro naufrágio que aconteceu na cidade. Após uma forte tempestade, um navio pesqueiro de Caiçara naufragou próximo à costa. Na sua parte frontal, na proa do navio, existia uma imagem do santo que, reza a lenda, protegeu todos os embarcados desde a tempestade até dentro dos botes salva-vidas ao chegar na praia. A antiga cidade, que antes englobava os municípios de Caiçara do Norte e São Bento do Norte, é conhecida como Caiçara Velha, uma cidade que ficava a quase 1 quilômetro do que hoje
é a Praia Alberto de Fontes, mais conhecida como Praia do Farol. O avanço do mar obrigou os moradores dessa antiga cidade a se deslocarem e a procurarem abrigo longe dali. O Rio Grande do Norte é o estado nordestino com maior número de territórios da pesca artesanal regularizados e hoje conhecemos Caiçara do Norte, que é a maior praia de pesca artesanal do estado. E o povo daqui é hospitaleiro e ainda preserva muito de sua cultura local e sua história, especialmente o amor pelo mar e pela pesca. Em Caiçara do Norte, boa parte da população ainda vive da pesca. E nós gostaríamos de agradecer a todos vocês que assistiram o nosso vídeo até aqui. O nosso muito obrigado, um forte abraço e até a próxima cidade, se o Senhor Deus nos permitir.